inteligência limitada. Olá, terráqueos. Vilela, que coisa maravilhosa! Hoje você vai gravar com os atores do The Chosen. Essa série que tem impactado o mundo inteiro, gente. Que privilégio, que honra, né, para o Inteligência Limitada. Queria estar aí, nem que fosse para sentar aí e assistir essa entrevista. Olha, que seja uma grande bênção e que todo mundo que assista fique aí maravilhado com aquilo que Deus está fazendo. Parabéns! Olá a todos vocês que fazem parte da série The Chosen, sejam como produtores, atores, que trabalham na direção, sejam todos muito bem-vindos ao Brasil. É um prazer mandar essa mensagem para vocês. Meu nome é Rodrigo Silva, sou teólogo, arqueólogo, trabalho com arqueologia do Oriente Médio e sou especializado em Novo Testamento. Assistir à série The Chosen é um deleite para mim. Vocês estão comunicando o Evangelho num formato muito interessante que atinge especialmente as novas gerações. Que Deus abençoe muito o trabalho de vocês. Eu gostaria muito de conhecê-los pessoalmente, poder estar aí para dar um abraço, mas infelizmente isso não foi possível. De qualquer maneira, recebam aqui a minha bênção, o meu carinho e sucesso, muito sucesso em todos os empreendimentos de vocês. E aí, galera, tudo bem? Aqui é o professor Luiz Saião, hebraísta, teólogo. É tão bom a gente poder ver que aquilo que é a realidade, que é a história, a arqueologia e os estudos aprofundados, inclusive linguísticos, todos trouxeram para a gente entender direito, sabe, aquele contexto antigo da Bíblia, onde tudo aconteceu, como aconteceu. O que o pessoal fez no The Chosen foi algo muito mais próximo, muito mais adequado, muito mais sintonizado com aquilo que foi pesquisado nos últimos anos. E você sabe, se a gente quer se ligar na palavra divina, entender a palavra de Deus sem um conhecimento fundamentado, não funciona de jeito nenhum. Ευχαριστούμεν πολύ, nós agradecemos muito em grego, e todá rabá lekulam, né? Muito obrigado para todos que atuaram, e vale a pena conferir aí nesse episódio especial. Parabéns aí, Vilela, valeu, a galera certamente tem muito a aprender com o The Chosen. Opa, calma, você já sabe que eu sou o Rogério Vilela, mas ainda não tá começando o programa vai começar daqui a pouco, o pessoal tá chegando aí, tá se maquiando, colocando aquelas roupas da época, ou melhor, tirando as roupas da época, né, do seriado. Exatamente. E vão vir assim, a paisana. Paisana. Jesus sem coroa. Sem nada. Sem aqueles panos, como que chama aquilo lá? Saiote? O que que é aquilo? Cara... É, uma túnica. Túnica. Exatamente. Túnica. Estão aqui, vão vir de roupa como se eles estivessem realmente nesse mundo aqui da gente, a época atual. E por falar em ano de 2024, quero falar de um
pessoal aí que tá com a gente já há um bom tempo e faz, torna, eles tornam esses episódios especiais como esse em inglês e português, negócio exatamente, internacional, cara. Vai ter uma versão em português, international, man. E vai pro mundo inteiro. Yeah, a gente vai ter uma word, só, yeah, of all word. All word, yes. Word, all, todas as palavras você disse. Yeah. Word é palavra. World, que é mundo. É, yeah, the, all yeah, of the yeah, world. Yeah. Certo? O ano de 2024 está sendo um ano inacreditável em termos de oportunidades para ingressar no serviço público. Em apenas três meses. Three months. Three months em francês. Três meses. O que é que está acontecendo? Uma infinidade de concursos públicos já saíram. O concurso unificado, o concurso da Caixa, da Anvisa e tantos outros. Só estamos no primeiro trimestre e há a previsão de uma infinidade de outras oportunidades pro restante do ano. Então fica ligado, fica esperto. Por quê? São concursos que vão te garantir a estabilidade de salário de 5, 10, 15, 20 mil reais por mês e um monte de outras vantagens que só o servidor público tem. Você já sabe, o Estratégia Concursos preparou um e-book gratuito com os principais concursos para quem quer mudar de vida em 2024. Para baixar, basta clicar no link que está na descrição desse vídeo. O Estratégia Concursos, nosso parceiro, é a maior empresa de educação digital do país e líder absoluto em aprovações nos principais concursos do país, não é, Tuti? Exatamente. Olha, difícil você encontrar um aprovado em concurso que não tenha estudado com o Estratégia. Eles têm uma plataforma completa de estudos feita por um time de professores aprovados nos concursos públicos mais concorridos do país. E tudo com a liberdade de montar a própria rotina de estudos, já que é 100% online. Então, se você quer mudar de vida esse ano, baixe o e-book e confira quais são os melhores concursos para os próximos meses, não é, Tuti? Exatamente. Link na descrição para baixar o e-book. QR Code na tela. É isso aí, fechou. E é isso aí, e tem presentes para os convidados, claro, aqui. Some gifts. Olha aqui. Adoro gifts. Deixa eu ver, pode abrir? Não. Pode. Ok. Obrigado. Primeiro de tudo, queria agradecer a presença de vocês, estou muito emocionado aqui. Enquanto vocês abrem aí, vamos rodar a vinheta. Roda a vinheta. Olá, terráqueos! Como é que vocês estão? Eu sou o Rogério Vilela e está começando mais um Inteligência Limitada, o programa onde a limitação da inteligência acontece somente por parte do anfitrião que vos fala, porque sempre trago pessoas mais inteligentes, mais interessantes e com a vida muito mais milagrosa do que a minha e do que a sua, não é, Tuti? Bem mais milagrosa. Qual foi o maior milagre que aconteceu na tua vida? Eu consegui namorar. Com certeza. Faz sentido. Com certeza. E tá firme ainda. Cara, muito firme. Firme? Muito firme. Talvez Jesus fale alguma coisa aqui hoje que... Eu espero que ele abençoe esse relacionamento, porque eu não vou conseguir outro. Só pra te explicar, Jesus. Ele tá 3 meses namorando, mandou um PDF com 9 alianças pra... 5. Tá, 5 alianças pra ele escolher, explicando o significado de cada aliança. What? E por que que é importante aquela aliança. Eu sou um homem apaixonado, não tenho o que fazer. 3 meses de relacionamento. Uau. Nossa. Uau. Você tem algum conselho pra dar pra ele? Deus te abençoe. God bless you. Que Deus te abençoe. God bless you. Deus te abençoe. Amém, amém. Que paz seja com você. E pessoal, hoje vai ser um episódio muito especial, então a gente vai receber o superchat, vai receber as perguntas, mas como eles têm um tempo limitado, a gente vai ler no máximo uma pergunta, ou nem isso, porque dependendo como for o papo aqui, a gente não sabe o que vai acontecer. Então fiquem aí no chat e vão mandando perguntas pra gente, não é? Exatamente, então Vilelinha. Vamos lá, já se inscreve no canal e curte esse vídeo, por favor, que é um programa muito especial, não é, Lê? It's very special, man. Em francês. It's very, very special. Em italiano. Muito especial. Em japonês. É o Orochiro do Kazaki. Tá. Ele é poliglota. Chapô? Yeah. Ele chapou. Obrigado demais, pessoal, de vocês estarem aqui na minha mesa, dividindo aqui. É o segundo especial que a gente faz da produtora de vocês. A gente teve aqui também o diretor e o produtor do Som da Liberdade. Foi um programa muito legal. E The Chosen é algo que eu não esperava, né? Porque vocês virem pro Brasil, fiquei super feliz quando tive a notícia, porque é uma série que eu acompanho, minha mulher acompanha, indico pra todo mundo que é cristão, que não é. E eu gostaria, como é um programa especial, que cada um desse suas credenciais pra câmera.
se apresentasse aqui para a tua câmera. Jesus, é aqui, Jonathan. Aquela câmera, se apresenta para o pessoal. My name is Jonathan. Meu nome Rumi, é Jonathan Rumi e eu represento Jesus no The Chosen. Anything else? Mais alguma coisa? Ok. Aqui, ó, essa câmera. Ah, olá, eu sou... Uau. Olá, eu sou Lara Silva e eu interpreto Eden no Olá. The Chosen. Lara Silva. I know, I'm sorry. Excuse Laura me. Silva. Peço desculpas, peço desculpas. Agora contigo, Patel. É. Pra que câmera que eu olho? Aquela mais em cima lá. Hi, I'm Paras Patel. Oi, eu sou o Paras Pastel e eu faço o Matheus no The Chosen. Dadas as apresentações, então, alguém trouxe meu presente inútil para eu colocar nesse cenário maravilhoso que tem que cada pessoa que vem aqui? Yes. Sim. Oh. There may be a couple. Acho que tem alguns presentes aqui. Você também trouxe outra coisa? É, mas ficou na minha mochila. Havaiana! A gente trouxe um par aqui de vocês. É de nós todos. É. Yeah. Todos usam. Aqui, ó. Tem uma câmera lá em cima, olha lá. Aqui, ó. Olha a câmera lá, ó. Aqui. Muito legal. Legal. Eu quando era. E também eu trouxe mais um aqui que é um lápis que eu uso pra assinar os meus scripts desde que eu esteja aqui, estou aqui no Brasil pra temporada 5. Oh, que legal. Bacana. Vou deixar aqui. Aí, e a havaiana de aquela havaiana eu lembro da minha infância. Minha mãe, quando ficava brava com a gente, ela jogava a havaiana na gente. Essa havaiana. Você sabe, né? Uh-huh. Moleque! Ela saía correndo, ela jogava a havaiana. E ela tinha uma mira que você... Ela fazia curva a havaiana dela. Curve. Curve, yes. E vamos começar falando sobre a série, né? Qual é a experiência de cada um? Como cada um foi convidado? Como foi essa escolha? Foram várias etapas ou foi fácil? Como que foi? Quem quer começar? Well, I think I probably Olha, eu acho que eu tenho a história mais longa com o nosso diretor. Então, cerca de 10 anos atrás, ou esse ano fez 10 anos, inclusive, eu fui selecionado para fazer Jesus em um curta que o Dallas Jenkins, o criador do The Chosen, fez para a missa de Sexta-feira Santa da igreja dele. E era um filme, um curta chamado Two Thieves, Os Dois Ladrões. E ali começou o nosso relacionamento. E depois de 3 anos, eu fiz outros dois curtas com ele, e esse processo com o Dallas eu acho que se tornou meio que o teste, ou talvez a planta inicial, o rascunho do que seria o The Chosen, uma forma de mostrar Jesus e os discípulos de uma forma que era muito relacionável, sabe? Nos primeiros curtas que a gente fez, a gente tinha cenas que Jesus estava fazendo piada, e era algo que nunca tinha sido visto antes. E também tínhamos os discípulos brincando assim de braço de ferro. Então, tinha umas cenas que por fim se tornariam parte da série, 4 ou 5 anos depois, em 2018. E em 2018, quando Dallas recebeu a oportunidade de começar a gravar os primeiros 4 episódios da série através de um financiamento coletivo, ele me ligou e falou, olha, a gente vai fazer uma série, não sei se vai vingar ou não, está com financiamento coletivo, talvez não vá pra frente, mas eu acho que é um trabalhinho. Você quer colocar Jesus nesses episódios? Eu falei, claro, com certeza. Então foi assim que eu virei parte do The Chosen. Uau, e imagino que nenhum de vocês tinha ideia do sucesso que viria. Claro que vocês sempre fazem trabalho esperando um sucesso, mas alcançar esse tamanho é incrível, não é? É, a gente sempre espera que o sucesso venha, mas a gente nunca de fato acha que vai acontecer como atores, sabe? Eu trabalho há 20 anos nisso e trabalho com vários níveis de sucesso diferentes. Então, quando você ouve 4 episódios, talvez tenha 7 temporadas, mas tá bom. Eu falo, bom, eu fico feliz com 4 episódios e é isso aí que eu vou esperar. É, a gente fala sim pro roteiro inicialmente, porque foi escrito de uma forma tão linda e foi uma das primeiras coisas que me atraiu. E quando eu tive a oportunidade de fazer o teste, eu pensei, ah não, isso talvez não seja bom, talvez a qualidade não seja tão boa, mas ao ler o roteiro e ao representar, eu comecei a chorar. Eu falei, não, eu preciso dar um jeito de fazer isso, independentemente do que aconteça, a gente precisa dar um jeito. Então,
eu recebi uma oportunidade de uma forma diferente. Tinha um amigo que eu conheci 4 anos antes do The Chosen ser sequer um pensamento, e a gente se tornou bem amigos, eu e ela estava gravando em Atlanta, eu morava aí na Flórida, e ela começou a trabalhar com o recrutamento de atores, com casting, e aí ela começou a fazer o casting do The Chosen e ela me ligou para um dos papéis. Então, não veio através de uma agência ou nada assim, foi uma amiga, e eu acho que é que Deus que colocou ela na minha vida. E ela primeiro pensou que eu faria o papel de Maria Madalena, eu fiz a leitura, mas o Dallas tinha uma outra coisa em mente. E aí eu também fiz o teste para Eden, e o resto é história. Paras, a pronúncia é Paras, Paras? É. Paras. Paras. É. Isso, Paras. Ah. É que é um nome de que ascendência? Meu nome é Paras Patel. Então, mas Paras é um nome comum na Índia? Patel? Sim, na Índia, yeah. Isso, é comum na Índia. I just need to make my insurance. Bom, eu preciso fazer a minha. Eu preciso dar um jeito de entrar nesse programa, então por que não? Vou fazer um teste. Mas não, o papel é muito interessante, sempre foi muito interessante. Lara e eu também somos amigos dessa mesma pessoa, e foi ela que me indicou para esse papel. E o que de fato atingiu meu coração foi como o papel de Matos foi escrito, sendo neurodivergente. E eu tinha feito um teste para uma série antes disso, e o personagem era parecido. Então eu tinha umas anotações que eu tinha feito para esse personagem, e eu comecei a estudar essas anotações, fiz o teste, e essa amiga em comum falou para um outro amigo meu que eu talvez conseguisse o papel, e eu fiquei animado, e uma semana depois, de fato, eu consegui o papel. Então, eu não fui a primeira escolha pro Matheus, na verdade, mas na maneira que funcionou e que deu certo, foi muito bom, e a esposa do Dallas disse que com a direção que eles queriam para o Matheus, eu seria o mais indicado para o papel. Então foi uma honra para mim. Então tudo foram estradas bem tortuosas, assim como no Brasil, né? Aqui, realmente aqui, estradas esburacadas e tortuosas. Mas essa ideia de ter um espectro de autismo, então partiu deles, não de você, de colocar isso no personagem. Isso, era algo que o Dallas realmente queria incorporar ao personagem, porque é uma questão próxima à vida dele. A filha dele está no espectro, e ele fala sobre isso bem abertamente. Então ele queria criar um representante dessa comunidade numa série como a nossa, em que essa comunidade possa se sentir aceita e ouvida. Então eu sou apenas o receptáculo para isso. Eu tive sorte, sabe? Eu fui o segundo na ordem aí para fazer esse papel. Poxa, que legal. Eu tenho algumas respostas para a pergunta que eu vou fazer para vocês. O que vocês acham, quais motivos que vocês acham que esse show, essa série, ela atingiu tanta gente cristã e não cristã, quando outras não conseguiram? Eu vou dar primeiro a minha opinião. Eu acho que se colocou várias camadas em cada dos personagens, e normalmente a gente assiste a filmes e seriados muito rasos. Um é bom, outro é mal, um é engraçado, outro não é. E além disso, e talvez por causa disso, personagens muito, muito, muito humanos, né? E principalmente colocar na figura de Jesus, ele aproximou mais a humanidade do personagem do que a divindade. A gente vê ele como uma pessoa que eu, sendo comediante, imaginava. Eu sempre falei pra minha mãe, eu acho que Jesus era tipo do stand-up, um comediante stand-up. Ele, na forma das parábolas, das brincadeiras, ele conseguia falar com todo mundo, que era uma forma muito mais fácil de atingir. Concordam com isso ou tem mais coisa que vocês gostariam de pontuar? Stand-up comedian, Jesus is stand-up. Olha, o Jesus como um comediante de stand-up, pra mim, talvez seja uma forçadinha de barra. Ele chegando num palco, né, falando, tava pensando em algumas coisas, tava vindo pra cá e pensei. Mas eu posso ver Jesus talvez tentando umas piadas de toque-toque, sabe? E alguém me fala, vocês já ouviram essa, hein? Piadas de tiozão. Mas eu acho que ele sabia a plateia que ele tinha, com certeza. Ele sabia as referências, as histórias que ele contou incorporavam todos os elementos das vidas que ele e as pessoas na comunidade viviam. E ele usava referências de construção, das fazendas, das referências que as pessoas tinham.
Se você vai falar para, ah, olha os pássaros no céu, é porque eles estavam ali. Ele conseguia fazer referência às coisas que as pessoas conheciam tão bem e que a cultura das pessoas conhecia tão bem. Então ele tinha que ser um homem do povo para conseguir causar um impacto da maneira que ele causou e falar o mesmo idioma deles. Com certeza ele deve ter usado humor quando foi necessário, porque faz parte da experiência humana, né? É ter o senso de humor e poder dar risada e poder ter um espectro de várias emoções que as pessoas de fato sentem, né? Então isso é ser humano. Então Jesus era humano, mas também ele foi criado conforme, ele era divino conforme a crença cristã. E as pessoas se relacionam com Jesus é porque ele era humano. E nós não tínhamos visto isso ainda na mídia. Eu acho que principalmente porque normalmente não há tempo suficiente para dizer essa história de todos os evangelhos e o poder e a mensagem de Jesus, além de mostrar a humanidade de Jesus. Então, como nós temos o luxo de ter uma série inteira, 8 episódios por temporada, em 7 temporadas, nós temos a habilidade de fazer tudo com calma, para conhecer os personagens através das suas relações e seus relacionamentos interpessoais, para ver a humanidade de uma forma que nós nunca vimos, e aproximar esses personagens de nós no século XXI. Perfeito. Em muitos momentos, as cenas entre Simão, o Pedro e a Eden, antes de nós filmarmos, o Dallas vinha até mim e falava: olha, eu e a Amanda, a gente escreveu dessa forma porque foi como a gente pensou que essa cena. Então ele escreve as coisas, as experiências das pessoas que ele conhece, da vida dele, e é isso que torna tudo real. Então, o que você está vendo ali, muita coisa ali aconteceu de fato com alguém, e a gente está só levando isso à vida, é uma fatia da vida das pessoas. Quer acrescentar alguma coisa? I forgot the question. Eu esqueci a pergunta. O que faz essa série ser tão diferente de tudo que já foi produzido em relação à vida de Jesus, aos apóstolos? I think Jonathan said it best. É, eu acho que o Jonathan falou tudo, a Lara também. A série é muito relacionável, porque os personagens são humanos. Então eu gosto de pensar quase como se fosse um videogame com diferentes personagens. Então nós temos o Mateus que fala para uma certa comunidade, há pessoas que se identificam com a solidão, em serem invisíveis e não serem aceitos. Mas se tem alguém como o Simão, que ele tem um certo temperamento, então você pode se relacionar com esses personagens de forma diferente. Quando você se vê, se enxerga em uma série, é quando você fica mais interessado e você quer assistir mais e acompanhar essa jornada, porque você se enxerga ali. Perfeito. Vou falar uma pergunta para o Jesus que está aqui. Eu não sei se ele sabe, ou já parou para pensar sobre isso. Que antigamente as pessoas oravam, rezavam, e quando estavam rezando para Jesus, tinha uma imagem na cabeça. Olhos azuis, aqueles cabelos longos, e provavelmente daqui para frente, quando as pessoas orarem, vão ter você na cabeça. Como que é pra você, imaginando que enquanto as pessoas estão fazendo, estão em suas casas, suas camas, fazendo os maiores pedidos, as coisas mais íntimas, elas terão você na cabeça. It's like the house. Meu Deus, o negócio subiu. Olha, a gente foi recentemente pro México pra fazer a estreia lá no México. E eu passei alguns dias depois da estreia ali pelo México, eu fui para uma igreja e tinha uma pintura e era meio que uma combinação assim de diferentes eras no tempo. Então era um padre da época moderna cuidando de Jesus. Ele estava com um machucado na cabeça e algumas feridas, e o padre estava cuidando de Jesus. E eu olhei para essa imagem e a retratação ali de Jesus, e o rosto era o rosto do Robert Powell, o ator que fez o Jesus no Jesus de Nazaré em 1977, numa minissérie. Muito icônico. E ele foi pintado ali. E imediatamente eu pensei: nossa, eu espero que eu não veja o meu rosto em uma igreja nunca. Seria muito esquisito. Eu não posso me permitir nem sequer pensar nisso.
eu sei que isso acontece, eu sei, as pessoas já me falaram, sabe, quando eu leio as escrituras, eu penso em você, e eu falo, meu Deus, tá bom, é a natureza humana, e eu acho que nós desesperadamente buscamos um rosto humano para Jesus, como uma pessoa, como um conceito, como Deus, como um amigo, como um conselheiro espiritual. As pessoas precisam ter uma imagem quando eles estão lendo sobre essa pessoa. Isso significa muito para elas. Então eu acho que quando há um símbolo cultural que prevalece para aquela pessoa naquela época, automaticamente se torna uma imagem para as pessoas. Na década de 70, dos 80, foi o Robert Power. No começo dos anos 2000, foi Jim Caviezel. E eu acho que agora eu tô me tornando isso para outras pessoas. E eu acho que não vai ser verdade só para mim, mas para todos os outros personagens da série. Quando lerem sobre a sogra do Pedro, vão pensar na Eden como a esposa do Simão Pedro. Quando pensarem no Mateus, vão pensar no Paras. E é inevitável isso, porque a série está sendo muito poderosa e está criando um impacto muito grande. E isso é muito bom. Eu não acho que isso precisa ser uma coisa assustadora. Eu acho que as pessoas... Ah, chegou um cafezinho? Ai, obrigado. Se quiser transformar em vinho, fica à vontade também. Depois. Quando desligar as câmeras, a gente conversa. Cheers. Saúde. Quer cheers, também? Lara. Ah, cheers. Saúde, Lara. Então, eu acho que não é alguma coisa com a qual nós devemos nos preocupar, sabe? Ah, você se preocupa que as pessoas vão ver você assim? Eu falo, não. Eu acho que se alguém vai me lembrar por qualquer coisa, como ator, vai ser ótimo, sabe? Ser lembrado pelo trabalho que nós estamos fazendo. E eu... Eu não consigo pensar na palavra agora, mas eu não tenho nenhum problema com essa ideia de que esse será o personagem do qual as pessoas se lembrarão. É uma honra para mim, eu espero poder trabalhar por muito mais tempo depois do final da The Chosen. Mas eu vi recentemente uma entrevista com Christian Bale, inclusive, passando por todos os papéis que ele teve. Ele teve uns papéis muito icônicos. E ele admitiu que eu sei que Batman vai ser a coisa pela qual as pessoas vão lembrar de mim. E eu sou grato por isso, porque o Batman fez eu comprar minha primeira casa. Fez eu conseguir pagar a educação dos meus filhos. Então, no final das contas, eu acho que todos nós somos muito gratos por termos esse trabalho como atores. É tão raro ter alguma coisa que é programada para tantas temporadas assim. É tão raro poder fazer isso. Com certeza. Lara e Paras, tem algum tipo de mudança espiritual ou interna de vocês a partir do momento que vocês entraram na série? Vocês acham que alguma coisa sobrenatural pode ter acontecido? Porque, por mais que seja uma brincadeira, uma troca entre atores, vocês têm uma responsabilidade em relação àquilo. Eu não imagino como é na vida real vocês lembrarem das coisas que estão acontecendo na série e falar, Jesus falou sobre isso, ou ele faria isso, ou tem esse tipo de coisa ou não? Terminou a cena, terminou. Right. So, I mean, growing up, olha, na minha infância, eu nem sempre tive uma fé muito forte. Você foi criada católica? Minha mãe foi criada católica, tá. Mas ela nunca puxou para esse lado. Pra gente, tá. pra assim, and then she ended up leaving. E aí ela acabou deixando a igreja para trás. Então, para mim, eu não encontrei o meu próprio caminho e o que agora eu sinto e a minha relação com Jesus. Mudou. E agora eu vejo ele como meu amigo. É o meu guia, espiritual e em tudo que eu faço. E foi mais ou menos na mesma época que eu descobri a minha paixão e o meu propósito pela atuação. Foi na mesma época que eu encontrei Deus. E eu não acho que eu teria seguido essa carreira sem de fato sentir e saber na minha alma que, ok, eu estou nisso, para isso, e eu preciso da ajuda dele. Então isso fechou o círculo na The Chosen, sabe? E mudou a minha vida. E eu sinto que também as pessoas e os fãs que nós conhecemos também mudou a vida deles, então eu sou muito grata.
Paris? Sentiu que mudou sua vida pessoal, a nível pessoal também? É, então, é engraçado. Eu comecei a ter sonhos como o Matheus. Quando eu comecei a atuar, tipo, é assim que você tem que fazer esse papel. Nossa, eu nunca ouvi essa história. É uma história bem única. E como que era? Eram detalhados esses sonhos? Ah, era compartilhar uma sabedoria. É uma coisa pessoal, então o Matheus falou comigo dos meus sonhos. Alguma coisa muito pessoal em relação a você. Poxa. Isso. Pra eu conseguir aplicar no personagem. Que legal. E Jonathan, você era cristão já? Você tem uma relação, tinha alguma relação com alguma religião antes da série? Sim, eu fui batizado na igreja ortodoxa quando eu era um bebê. E eu cresci em Nova York. E quando nós saímos de Nova York e nós mudamos para os subúrbios, esses subúrbios não tinham tantas opções assim de igrejas ortodoxas para gente. E o meu pai ele frequentou uma igreja católica no Egito e minha mãe também é católica. Então quando nós fomos para os subúrbios, o meu pai literalmente falou: bom, tem uma igreja ali no final da rua que é uma católica, vamos ali, vai. Ele estava familiarizado com aquilo, ele conhecia e é muito parecido, então vamos para essa igreja. E aí começamos a frequentar essa igreja e eu fiz a primeira comunhão, depois a crisma. E aí eu acabei ficando e me tornei católico, sabe? No início dos meus anos, dos meus 20 anos, eu pensei em revisitar essas minhas raízes ortodoxas, mas eu não me senti de fato puxado de volta completamente. Eu senti que, não, acho que onde eu estou tá dando certo. E foi só bem mais tarde na vida, um pouco antes da The Chosen, 3 meses antes, na verdade, que eu tive uma conversão mais profunda. E a minha fé, de fato, foi ativada em um momento de disparidade, de problemas. E uns problemas financeiros, basicamente. E eu, de fato, senti esse milagre místico financeiro que aconteceu e abriu os meus olhos para o que Deus estava tentando fazer e como Ele estava tentando se conectar comigo e me utilizar nos dons que Ele me deu para eu mostrar para o mundo e para a glória dEle, basicamente. E 3 meses depois, Dallas Jenkins me ligou com a oferta para o The Chosen. Então, eu não vejo como isso ser uma coincidência. Eu sinto que foi um momento onde, de fato, eu precisava estar aberto e preparado. E eu não estava preparado até esse momento. Eu estava tentando controlar a minha carreira e a minha vida de forma que não era uma forma que não era saudável. E aí eu falei para Deus: olha, o que acontecer, se é para eu sair, se é para achar outra profissão, tudo bem. Eu estou entregando nas suas mãos. E foi o que eu fiz. E Ele mudou tudo. Então, 3, 4 meses depois, eu tava no set filmando a primeira temporada. Então foi muito extraordinário. Você já tem ideia de quantas temporadas tá programado ou não tem essa previsão? E outra coisa, Jonathan, tem como se preparar pro final dessa série? Porque esse é o tipo de série que é como o filme do Titanic, todo mundo sabe como acaba. E eu imagino que a parte da paixão de Cristo é uma coisa que vai sendo preparada, mas quando acontecer, eu acho que vai ser muito pesado para cada um de vocês como atores, um desafio muito grande. Vocês estão preparados para isso? É melhor não pensar? E quantas temporadas está programado para ter o The Chosen? Bom, serão 7 temporadas e talvez pode acontecer coisas depois do The Chosen, mas a série The Chosen termina depois de 7 temporadas. A temporada 5 vai focar na Semana Santa, a 6ª vai focar na crucificação e a 7ª na ressurreição e na ascensão. E talvez além, não sabemos ainda, a gente não recebe os roteiros ou as histórias com tanta antecedência assim. E que isso também ajuda, porque eu acho que isso também nos ajuda a focar o que está na nossa frente, a focar no presente. Eu,
pessoalmente, não consigo pensar muito sobre a crucificação antes, de fato, considerar na Semana Santa, porque é a próxima temporada. Então, recebemos os roteiros para a temporada 5 agora, eu estou lendo esses roteiros, e óbvio que há referências à crucificação, e estamos preparando o terreno para chegar lá. Mas, para mim, mentalmente, eu não posso me permitir chegar lá ainda, porque aí vai me afastar do presente. E da coisa mais importante para mim, que agora, como ator, é garantir que eu esteja presente na cena em que eu estou fazendo com eles, que eu esteja lá e focando no que eu preciso fazer, para garantir que eu esteja, de fato, aterrado na realidade do que está acontecendo. É, porque os nossos personagens, eles não necessariamente sabem o que está por vir. Né? A gente, ele falou, ó, pessoal, eu vou ser crucificado, sabe? Não, a gente não sabe de nada. Então nós, como personagens, nós temos que focar no presente. Mas eu, Lara, na vida real, tô pensando, não, vamos mudar esse final. Ele, a gente mata todos os romanos e salva ele. Não morra, por favor. É, exatamente, vamos mudar a história. É, um spoilerzinho aí. Pronto, mentira, não. Quer acrescentar alguma coisa? Não. Não. E essa parte do Jesus, né? Como que fica essa divisão, tanto de Jesus quanto dos apóstolos e todo que está em volta, de vocês dividirem a parte espiritual e humana de cada um? Porque eu vejo que as pessoas erram, as pessoas cometem falhas, Jesus tem uma forma carinhosa. Esse balanço entre o espiritual e o humano, né, do erro, para vocês, como que é? Tendo um Jesus tão próximo a vocês, que mostra para vocês que vocês erraram, mas ao mesmo tempo que vocês podem ser melhor. Né? I'm sorry, what was the question? Desculpa, qual que foi a pergunta? Como que isso impacta em vocês, né, como atores, de ter essa dualidade, né, ao mesmo tempo vocês estão buscando serem melhores, só que não tem uma Bíblia, não tem um ensinamento anterior que te dê essa base. É tudo a partir de fragmentos que vocês estão vendo na hora. Então, tem muita informação que vocês não sabem, entendeu? Claro. Como que é trabalhar só com as partes que vocês sabem, que vocês ouvem de Jesus, ou que acontece perto de vocês? É como se vocês tivessem muita informação a mais que vocês não podem liberar, como a crucificação de Cristo, por exemplo. Vocês não podem deixar isso transparecendo. Eu acho que é basicamente a função do ator preencher essas lacunas para chegar nesse momento das todas as escrituras. Então nós temos essas histórias de fundo que são tão ricas em detalhes e explicam tantas dinâmicas e relacionamentos, como que elas evoluíram, principalmente com a relação de Mateus e Jesus, nesses momentos que eles estão a sós. Então faz os momentos históricos serem mais plausíveis e isso deixa eles mais ricos. E até para Eden também, a gente não sabe nada sobre ela na Bíblia. Sabe, a gente só sabe que Simão Pedro era casado porque Jesus curou a sogra dele. Só isso. E eu acho isso tão incrível que Dallas e os outros roteiristas conseguiram dar voz a ela e uma história a ela. E uma história com a qual muitas mulheres e muitas pessoas podem se relacionar. Porque ela não é perfeita. Ela tem uma fé muito forte, mas ela tem dúvidas, ela sofre com a perda, tem luto, confusão, e ela se sente partida, mas ela encontra aquela cura espiritual e ela espera que ela se torne aquela base para o Simão. E a história foi contada de uma forma tão linda, então cá estamos, eu não sei. Verdade. E qual cena para vocês foi mais marcante? Imagino que para cada um de vocês alguma cena marcou mais nessas quatro temporadas. O que vocês poderiam dizer? I have many, so I'll let Olha, eu tenho várias, então eu vou deixar eles começarem. Não, você começa. Uma cena que nós fizemos juntos, e foi a primeira vez num set de verdade, assim, com pessoas incríveis, assim, e eu me conectei tão bem com você de primeira, e eu acho que é só, a gente tinha que se olhar, era só a gente se olhar e a gente começava a chorar. É mesmo? Chorando. É? Chorando? É, a gente chorava. Tem uma carga emocional muito grande, então... Tem. E eu tava nervosa.
Eu estava lá, tinha que fazer essa cena com profissionais e atores tão talentosos, e eu pensava, meio, quem sou eu para estar aqui? E teve um momento em que Jesus fala para Eden, ei, eu quero que você saiba que eu te vejo. E não foi só eu e a personagem, foi de fato eu percebendo, tipo, ah, ele me vê mesmo, sabe? Eu não tenho que me sentir um fardo ou me sentir sozinha, como se você estivesse fazendo tudo à toa, sabe? Porque ele me vê. É, eu acho que uma das coisas que eu gosto de imaginar com esses caras é de ter oportunidade e momentos nas cenas em afetar e ser afetado por eles. Toda temporada tem diversas cenas que são... que criaram um impacto pessoal muito grande em mim. E eu acho que conseguir trabalhar com eles, com esses atores e sentir a autenticidade desses altos e baixos emocionais nas cenas é o que faz a gente amar esse trabalho, amar essa história e contar essas histórias e nos utilizando como instrumentos de bagagem emocional, sabe? Os sentimentos e as opiniões e as ideias, as frustrações e tudo isso está focado no trabalho que estamos fazendo. E desde que nós sejamos autênticos com nós mesmos, é isso que faz a história criar vida. Mas tem alguma cena em particular que você gostaria de lembrar ou contar alguma coisa sobre o processo ou de bastidores que você acha que foi marcante para você? You know, olha, é não é uma resposta fácil, mas eu acho que uma das séries que sempre fica comigo assim, na minha memória como minhas cenas preferidas é a entrada de Jesus na série, onde nós vemos a Maria Madalena num celeiro, e ela tá num bar, e ela tá bebendo, e ela tá numa situação bem ruim, num lugar muito obscuro, e Jesus chega, chamada de Lilith, e coloca a mão, é, quando ela é Lilith ainda, e aí ele coloca a mão na mão dela e fala, isso não é pra você. E isso ainda bate em mim, sabe? Toda vez que eu assisto essa cena eu penso, nossa. E aí ela sai, ele vai atrás dela, segue ela e chama ela, convida ela a ele. E toda vez que eu estou vendo isso, parece que eu estou vendo duas pessoas diferentes fazendo uma cena que me emociona muito, sabe? É muito estranho, assim. Não há muitos momentos, eu não sei vocês, mas eu não sei, não há muitos momentos em que eu de fato consiga me ver sendo outra pessoa e com outra pessoa com quem eu fiz a cena e ser afetado como se não fosse eu, sabe? É muito único e particular dessa série. Isso me emociona de uma forma que eu acho que isso me emociona em um nível realmente espiritual, que é algo que transcende uma série de TV, um filme normal, sabe? É lindo de assistir e de se surpreender com essa cena. Escolheu a sua? Mike, drop. Eu sou sempre o último a responder, né? É, então, é legal pensar nisso, porque eu tenho muitas cenas preferidas, mas ouvindo eles, eu percebi que são sempre as cenas que eu sei que a plateia, os fãs vão aprender com essa série, sabe? E o Dallas disse que o Matheus é meio que o representante dos fãs, da plateia, da audiência. Ele tá sempre tentando buscar as respostas para aquelas, todas aquelas perguntas. Dentro da série, verdade. Isso, exatamente. Então são nesses momentos que eu fico animado, porque eu sei que a audiência vai conseguir se conectar comigo. Na temporada 3 tem uma cena entre o Matheus e a Maria em que eles não deixam o passado defini-los, e eles não sentem vergonha do passado deles, e há uma cena em que há uma conexão entre eles, e daquela conversa a fé do Matheus só cresce, e ele, digamos, ele tira uma camada e ele se evolve como uma pessoa nova e mais forte. Então é a minha cena preferida, mas tem muitas outras, o Sermão na Montanha, tem várias outras cenas preferidas. E como que é o dia a dia da filmagem? O lugar todo é real? Isso faz diferença do que você
num estúdio fechado, né? Onde é feita a filmagem, vocês se sentem muito mais ambientado por estar próximo, né? De entrar nos ambientes, sair, ter aquela claridade, tudo. Como que foi essa experiência? Yeah. Onde é isso? Pode falar. Não, não, pode... You first. Não, você fala. Fala você. L comes before Go. P, so you... Não, fala você. Fala você. I mean, just looking at the differences between... Só de olhar as diferenças entre a primeira temporada e onde nós estamos agora, sabe? Nossa, é o sonho de qualquer ator, qualquer atriz, poder entrar e ter esse estúdio do lado de fora. Isso, é conseguir ver a terra e conseguir sentir e encostar as coisas tão lindas que... Sabe, até o nosso figurino... Ou os copos, as taças que utilizamos, isso te coloca diretamente naquele mundo. Então, eu sinto que metade do trabalho está feito ali, sabe? Porque como atores, a gente pode usar isso. Mas na primeira temporada a gente não tinha necessariamente tantas coisas assim, né? Fez sentido? É, os sets de fato expandiram. Por causa de orçamento, a gente foi em locações diferentes. Ah, sim, com certeza. Então a gente tinha um set muito pequeno que utilizamos na primeira temporada, em parte da segunda também, mas na segunda a gente foi para outra locação em Utah, que é outro estado, e estamos filmando muita coisa nessas locações, nos elementos externos, em montanhas, laterais de montanhas, em costas. Então nós temos sets físicos que são de fato construídos também a céu aberto, além de um estúdio de som onde os sets são construídos cobertos. Então dessa forma nós não conseguimos ficar limitados ao tempo. Então chove muito no Texas e em Utah tem muitas tempestades que passam por ali. Então nós temos sets cobertos com estúdios de som onde nós construímos esses sets lá dentro, basicamente para as cenas que são nos interiores de diferentes sets. E temos os exteriores em outras locações que você sai do set e tem o céu, o sol, e se chover, tá chovendo, sabe? E isso pode ser bem desafiador de filmar quando está chovendo, quando está ventando muito, quando passa um avião por cima da gente e passa muito, principalmente no Texas. Então, como a Lara disse, tudo isso contribui muito a essa autenticidade da série. Nunca tiveram que apagar um avião no pós depois, porque vazou alguma coisa que não tava... Já teve? Probably. Como no provavelmente Game of Thrones, que deixaram um copo de Starbucks. They left the plane. É, eles deixaram o avião passar. Ben-Hur, eu acho que tinha um avião passando, né? Eu acho que teve um copo de café. Eu acho que uma garrafa de água, alguma coisa assim passou. Smartphone nunca, né? Jesus, I'll call you later. Dá pra imaginar, nossa, ou alguém de óculos de sol. Assim. Óculos de sol. Óculos de sol. Porque a gente sempre esquece. Ah, vamos filmar. Ah, não, meu Deus, preciso guardar. Eu já quase apareci várias vezes com óculos de sol. Ah, é? E quanto tempo é de gravação normalmente? O tempo de filmagem para depois ir para pós que vocês têm para cada temporada? Ou varia isso daí? Por quanto tempo a gente filma? Olha, pode durar de 3 a 5 meses. E depois que finalizamos... E também no interim, há aos intervalos, umas pausas. E aí, enquanto isso, vai para pós-produção. E aí, às vezes, a gente volta, precisa regravar algumas falas no estúdio, utilizando microfones tipo esse aqui. E normalmente é cerca de uma semana, um ano, desculpa, para lançar, de fato, a temporada. Tá bom, vamos para a pergunta do pessoal aí. Tuti, o que o pessoal quer saber? Ó, vamos lá. Ana Paulo Cordeiro perguntou aqui, ó. Primeiro que ela mandou, pergunta para Jesus. Tá. Já começa por aí. O Jonathan. Sim. Como ele lida com pessoas que às vezes confundem o personagem com o ator, esperando dele alguma palavra transformadora? Se ele se sente como um instrumento de Deus duas vezes, tanto pelo personagem como pessoa. Se você sente essa necessidade de tenho que falar alguma coisa importante pra essa pessoa. I don't have any obligation. Eu não sinto nenhuma obrigação a isso. Eu acho que eu não sou qualificado pra fazer isso.
Eu acho que, eventualmente, se eu tô falando alguma coisa e eu penso em alguma coisa, eu posso ocasionalmente ter o instinto de falar alguma coisa para alguém, eu não sei exatamente porquê, mas de tempos em tempos isso acontece e algumas pessoas podem estar tendo dificuldade com alguma coisa e algo que eu disse pode ser, ter algum significado para essas pessoas, mas eu não sei as coisas com as quais eles estão lidando, sabe? Então, isso já aconteceu, mas eu não sinto que eu preciso, sabe, dar um jeito de ser um pregador, um pastor. Não, essa não é minha função, não é quem eu sou. Eu vejo que o meu trabalho como ator é uma certa forma de ter um ministério, principalmente nesse papel que eu estou desempenhando agora. Mas por aí, na rua, é esquisito para que as pessoas me chamem de Jesus. Mas eu entendo por quê, sabe? Faz sentido. Mas ainda é surreal e eu acho que eu nunca vou me sentir confortável com isso. E eu imagino que vocês também tenham convites de igrejas, né? Para palestrar, para falar sobre o trabalho também, ou não? E como que é? Normalmente é da experiência pessoal ou esperam de vocês alguma coisa também sobre o personagem? Como que é? Eu não acho que eles esperem que eu vá lá e faça algum milagre. Levante antes. Meu amigo tá doente, ajuda ele. Não, eu não posso fazer nada, foi mal. Eu vou rezar, eu vou orar por ele, pode deixar. É o que eu posso fazer, sabe? Eu posso oferecer que eu posso orar pelas pessoas. Eu conheci um fã que ele, num evento em que eu fui convidado pra falar, pra fazer, quando eu tava divulgando um filme chamado Jesus Revolution, e quando eu estava saindo desse estádio onde foi esse evento, tinha um fã lá fora que ele chegou até mim e tinha uma criança, um filho que estava numa cadeira de rodas. E aí eles me falaram como que a cena favorita deles naquela série era a cena em que o paralítico é abaixado pelo telhado e Jesus cura o paralítico. E ele me falou assim, e a gente pensou, não seria incrível se Jesus pudesse curar o meu filho? Uau. E eles estavam olhando para mim, e eu pensando, tá, você quer que eu... eu não tenho esse dom, mas eu posso orar com vocês por ele. Tudo bem se a gente fizesse isso? Ele falou, claro, claro, pode ser. Então eu rezei ali com eles e aí eu fui embora e eu comecei a chorar copiosamente porque eu pensei que em algum nível eles estavam arrasados, sabe? E na cabeça deles, na mente deles, eles estavam esperando que de alguma forma o que eu fiz na série poderia ser transferido para uma cura para o filho deles, sabe? E eu senti o peso dessa responsabilidade e eu reconheci depois que essa responsabilidade não é minha. Claro que não. E não dá pra esperar que eu faça isso. E não dá pra as pessoas esperarem que eu faça isso. Porque não é esse o dom que eu recebi. Então o que eu posso fazer é estar presente para as pessoas, rezar com elas, tirar foto com elas, dar um abraço nelas. E espero que eles possam ter algum tipo de conforto, algum tipo de nutrição ou cura espiritual dessa interação. É, sempre que eu conheço um fã ou alguém online na internet, tudo que eu posso fazer é dividir e compartilhar as minhas experiências pessoais, a minha fé e como foi a minha caminhada até aqui. E é isso, sabe? Quando as pessoas me chamam, me convidam para falar, para dividir meu testemunho, eu faço e já fiz algumas vezes, mas depois de algumas vezes eu fico muito ansiosa de falar para grandes multidões assim, então eu falo, pelo amor de Deus, eu não quero mais essas oportunidades, chega, porque era fisicamente desgastante para mim e foi isso que Deus fez, ele falou, não, tá bom, chega disso para você, por enquanto, pelo menos, por enquanto, é, por enquanto. E contigo, Patel. Olha, a maioria dos meus fãs querem me abraçar e falar, que fofo. É, é o personagem mais fofo, né? O que significa? Ah, tá. Ah, fofo? Fofo, é. É cute. Yes.
É, não sei se vocês sabem, eu tenho que te dizer uma coisa. Jesus Cristo mora... Tem um Cristo que mora aqui no Brasil. Ela conhece já. Rio, claro. Não, ele tá em Brasília agora. Não. Henri Cristo. Ah, não. Quem? O Henri Cristo. Lembra dele? Henri Cristo, já ouviu falar? Ele se chama de Cristo. Tem uma coroa de... Este é Henri Cristo. Ele se diz Cristo e que ele é a nova vinda de Cristo. É ele. E ele roda o país... dizendo que é Cristo. E chama aqui Henri Cristo. E ele, a sede dele fica mas ele anda de patinete, joga sinuca. E tem essa coroa que não é de espinhos, mas é de corda. Ó, é uma coroa que não machuca. Então aqui no Brasil temos também o nosso Henri Cristo. Uau. Nossa. Que legal. Que demais. Ele é um Jesus maneiro, né? Assim como o Jonathan é um Jesus maneiro. Ele já fez algum milagre? Fez. Ele apareceu em todas as televisões já e deu altos níveis de audiência. Então ele fez milagre na televisão já. E lá são as Inrisettes, que são as apóstolas dele. São as apóstolas dele? Exato. São só mulheres? Só mulheres. Ah, não, tem um homem ali. Tem um cara ali. Apóstolo, são só mulheres. Que interessante. Nossa. Mais uma pergunta, Tucci. Interessante, hein? Vamos lá. Perguntaram aqui, pro Matheus, né? Como ele sente o carinho dos fãs, principalmente dos fãs brasileiros, porque aparentemente ele é o discípulo favorito da série ali. Aqui no Brasil tem. Aqui no Brasil parece que os brasileiros amam o Matheus. Eu queria saber como que é esse carinho que você tá recebendo, não só dos brasileiros, mas principalmente dos brasileiros, mas dos fãs da série em si. I'm just really honored to be Nossa, here, é uma really honra estar aqui e eu de fato sinto que os brasileiros amam todo mundo no The Chosen. Eu não acho que eu sou o favorito. Não, você é sim. Não, você é. Você é o queridinho. É o queridinho. E é uma grande experiência poder estar aqui com o Jonathan. E são alguns dos meus melhores amigos. E é uma experiência incrível poder curtir tudo isso e curtir o amor, a paixão e a energia que os brasileiros sentem por mim. Então, eu fico empolgado com isso. Estou muito feliz de estar aqui. Demais. Mais uma pergunta, Tucci. Vamos lá. Agora uma pergunta para Lara. Como é pra você representar uma personagem tão importante, mesmo não tendo sua história específica contada na Bíblia? Os figurantes brasileiros te procuram muito no set de filmagem? Porque sabemos que são muitos. Olha, atuar como a Eden, inicialmente eu me senti muito nervosa, porque eu pensei que mulher casaria com o Simão. Não, tô brincando. Mas que características que ela poderia ter, sabe? Porque a gente sabia muito sobre quem ele é. E eu meio que como atriz, eu dependia das minhas experiências, de quem eu sou e como que eu normalmente reagiria a qualquer coisa que estivesse escrita lá no roteiro. Então esse foi o meu dom maior, sabe? Trazer ela à vida utilizando a mim. Então muito do que a Eden é, sou eu. Desde das manhas dela ou o atrevimento dela. Então isso tem sido uma honra incrível. Qual que era a segunda parte da pergunta? Das figurantes, que tem muita figurante que deve perguntar pra você. Brasileiras ou não? Muitos brasileiros, como que eu faço pra entrar no mercado e tal? Humbling, because isso realmente deixa a gente, faz a gente se sentir humildes, porque quando eu mudei para os Estados Unidos, a minha mãe tinha esse sonho americano e ela queria garantir que eu pudesse também seguir esses sonhos, os sonhos que eu tivesse, mas eu não sabia onde os meus sonhos me levariam. E eu só espero poder incentivar mulheres, jovens e as pessoas para que elas sigam seus corações, independentemente de onde o coração leve essas pessoas, para que o que elas quiserem fazer, basta trabalhar muito. E se é onde essas pessoas se veem,
elas conseguem fazer, elas conseguem atingir isso. Espero ter respondido. Respondeu. Eu queria agradecer demais a presença de vocês. Sei que vocês estão com um tempo muito curto. E sempre eu faço umas perguntas no final e gostaria que vocês respondessem também. É, a ordem vocês escolhem, mas qual foi o momento mais difícil da vida ou da carreira de vocês que vocês já passaram, que pudesse dividir com a gente? The toughest moment. O momento mais difícil... Eu acho que era ser quem eu era antes de encontrar o meu propósito pela atuação. Quando eu comecei a correr atrás da atuação, já era um pouco mais velha, porque eu estava perdida, eu não sabia o que eu queria fazer, eu ainda estava na faculdade estudando para ser enfermeira. É muito. Eu não sabia o que eu queria fazer. E aí eu saí da faculdade e acabou me fazendo com que eu me sentisse pior. Me senti uma perdedora, uma desistente. E eu tava perdida, deprimida. E foi até que eu me rendi e pedi a Deus, perguntei a Deus o que é pra eu fazer. Porque eu não sei. Então... encontrar a atuação, Deus e todo o meu propósito. Antes disso, foi a pior fase da minha vida. Era quando eu não sabia. Olha, sendo Mateus, eu coloco muito de mim mesmo no personagem e eu ainda lido com essa situação de não me sentir visto, aceito, validado. É uma luta pela qual eu passo muito. Eu tento ser feliz o tempo inteiro, ser positivo, mas é muito difícil. Então, eu tô trabalhando nisso, mas eu preciso seguir em frente. Eu acho que foi os meses antes de eu ser confirmado na série, porque eu tive aquele momento de uma conversão mais profunda e eu estava com muitas lutas, batalhas, eu estava sem comida e eu não sabia o que Deus estava fazendo e como que eu tinha chegado naquele momento em que eu estava. E foi isso que me levou ao meu momento de ressurreição. Então, chegar nesse momento foi muito difícil. E eu sou muito grato pela maneira como ele me tirou disso. Obrigado. E a última pergunta é... Obrigado, não sei se vocês sabem, a gente vai morrer. Talvez Jesus não, porque ele volta depois de 3 dias. Mas a gente como humano vai morrer e esse programa vai ficar para sempre na internet. Deixa pro pessoal que está assistindo aqui 200 anos do futuro, quais seriam as últimas palavras de vocês, o epitáfio. Fica à vontade. Minhas últimas palavras seria: pelo menos eu estive nesse podcast. Amém. As minhas seriam: eu vou assombrar vocês. I'll be back. Yeah, I'll be back. BRB. Isso. Volto já. Eu tentei servir através da minha arte. Que bonito. Obrigado demais, estou super feliz, agradecer demais. Assistam a quarta temporada, vamos colocar agora um trailer, né? Então vocês vão estar assistindo o trailer da quarta temporada. Obrigado demais, fiquem com Deus e beijo no cotovelo e tchau. Até mais, muito sucesso para vocês. E que mais e mais gente assista essa série. Tchau, tchau. Parece que todos acham que sabem por que eu tô aqui. Vocês acham que eu vim trazer a paz à Terra? Este decreto identifica Jesus de Nazaré como um herege e um blasfemador. Eu não vim trazer a paz, mas a espada, divisão. Quando alguém escolhe me seguir, pode significar que as pessoas serão odiadas por aqueles mais próximos. Eu orei com aquele homem, Yanni. Ele não era o que eu esperava. O que é tão importante? Parece o início de alguma coisa. Guerra, talvez. Eu não espero que você entenda agora. E você vai entender com o tempo. Eu sou a vida que vence a morte. Acho que você não está mais se contendo. Não estou. A minha hora chegou. The Chosen, Os Escolhidos, quarta temporada. Vocês viram o trailer da quarta temporada. E eu já tô ansioso. Fui na pré-estreia ontem.
Vi esses episódios, estão demais. E o que eles falaram aqui me deixaram com mais vontade de ver. Se você quer ver mais coisas também, filmou bastante bastidores aqui, não é? Exatamente. Porque eles tinham um tempo restrito, uma hora cravada. Restricted time. É, os caras apertando a gente. Tem que pegar o helicóptero pra ir pra outro lugar. Yeah, man. Ah, você tá falando em inglês, yeah, né? Yeah, boss. Só que a gente gravou aqui umas coisas aqui de bastidores que ficaram bem legais. Então solta a fita aí. E aí, galera? Meu nome é Gustavo Assef, eu sou tradutor e intérprete. Tô aqui hoje na Inteligência Limitada pela Wheel of Translation. E eu vou fazer a tradução dos convidados da série The Chosen para o português, para que o público possa entender. Tô aqui na minha cabine, já preparado. É sempre um desafio e espero que fique à altura do que o The Chosen e os fãs merecem. Muito obrigado. Oi, eu sou a Karine Souto, sou intérprete, trabalho para a Wheel of Translation e hoje eu vou fazer a tradução simultânea. Vou estar traduzindo o Vilela para os convidados. A dinâmica é sempre complexa quando a gente trabalha com podcast, porque é tudo ao vivo, em tempo real, e não tem espaço para erro. Então a gente tem que estar muito concentrado, prestando muita atenção, para que saia tudo bem bonito para quem está ouvindo. Fala, galera, eu sou o Lenny. Vou dar uma explicadinha para vocês como é que funciona a nossa cabine de tradução simultânea, né? A gente montou ela em tempo rápido, né? Tipo, em menos de uma semana, né? O grande desafio era conseguir trazer todas as necessidades, né, para os tradutores aqui, do que eles precisavam. Então a gente montou aqui os monitores, são duas cabines iguais, né? Então tem os monitores onde eles assistem as câmeras individuais e também tem aqui o que está indo para a live, tá? Automaticamente ele tem aqui um microfone onde ele vai fazer a tradução dele e o predfone onde ele vai receber o áudio do Vilela ou o áudio do convidado para poder ser feita a tradução. E a gente montou isso muito rápido. Então o maior desafio foi correr atrás do tempo para conseguir aprontar, mas deu tudo certo e é isso aí. Espero que vocês aproveitem esse episódio do The Chosen, que é uma série espetacular. Eu recomendo para quem não está assistindo. E é isso aí, valeu. Hello everybody. Hi. How are you doing? My name is Gustavo. I'm going to be the translator today. Okay, great. This is Fabi. She's in charge of the production here. Perfect. On the podcast, so she's going to guide you. Okay. Great. We'll follow you. We're going to show you around, and then we're going to show you the studios, okay? Lara, did you see this? Lara. Here's a glass of water. Would you mind transforming that into beer, please? Oh, okay. Hi. Hi. Nice to meet you, John. Vilela. Vilela. Vilela or Vilela? Vilela. In Portuguese, Vilela. We don't have that name in English. No. E o Rogério? Rogério ou Vilela? Ok. Roger. É que eu já fiz quadrinho nos Estados Unidos e assinava Roger Vilela. Quadrinho pra Mario. I'm gonna attempt to draw myself too. You are? A smiley face with a ponytail. I'm gonna do it. Só Jesus na calça. Vocês vão ver mais hoje no programa, então assistam aí. Tá aqui o link direto. O pessoal do The Chosen ficou maravilhoso. Tchau. Só Jesus na causa. Só você. Thank you very much. Vocês viram, a gente montou um esquema excepcional. Foi o primeiro programa que a gente fez aqui com tradução simultânea. Montamos duas cabines aqui, todas blimpadas, cada um passamos fios aqui. Cara, ficou demais. Vocês viram aí os tradutores que trabalharam com a gente, e esse é só o começo, porque vai ter muita, muita entrevista gringa. Vamos lá para os Estados Unidos, eu vou para lá, Nova York, Los Angeles e Orlando, e entrevistar uma galera, não só os brasileiros, mas também um pessoal de fora. Falando da minha experiência, fiquei muito feliz, eu como cristão, como um fã dessa série. Pô, Jesus esteve aqui em casa, cara. Quem teve esse privilégio agora? Então, durma com esse barulho. Muito obrigado, só Jesus na causa. Fiquem com Deus, beijo no cotovelo e tchau. E não façam bobagem, hein? Até mais.